Senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao Fora da Caixa. Exatamente. E hoje nós vamos fazer vídeo de um produto que eu não comprei na caixa. Comprei ele utilizado da bancada. E é um lugar onde tem essas ideias diferentes de Kickstarter, de coisas, sabe, legais, descoladas. São produções de empresas ambiciosas querendo trazer coisas novas que podem facilitar ou inovar a nossa vida. E o que eu comprei foi um teclado, mas não é um teclado normal. Vocês já vão ver. Roda a vinheta que nós não vamos tirar esse produto da caixa. Antes de começar o vídeo, eu queria contar para todos vocês que comprar na AliExpress agora ficou muito mais simples e cheio de vantagens por causa da Let's Shop. Ela é um serviço de cashback. O nome já fala cashback. Você compra o negócio, aí você fala assim, muito obrigado por esta compra, toma este dinheiro de volta. Além de te dar cashback, quando você utiliza a extensão deles, ela torna a experiência de comprar muito mais simples, porque você vê avaliação, comparação entre os produtos. E essa extensão, ela tá disponível no Chrome? Está, e já está na descrição, então você clica aqui embaixo, baixa a extensão. E quando você comprar, você recebe 5% de cashback, 5% do dinheiro de volta. E pra quem se cadastrar agora, durante os primeiros 7 dias, você vai receber 30% a mais da comissão da loja que você comprar. Nossa, que absurdo. Coisa boa demais. Não perca tempo. Baixa agora a extensão e testa que vocês vão adorar. É. Ou não é? Eu meti o hipster. É? É ou não é? É. É. Eu não sou uma pessoa que trabalha com texto. Sou redator, roteirista, essas coisas. Então, quando a gente passa muito tempo digitando... Como é que você digita? Seu teclado tava escroto pra fazer esse barulho. Ele é um teclado mecânico que simula a experiência de digitar numa máquina de escrever. Pra quem gosta de digitar e ficar lá, trabalha com isso, é legal. Então eu comprei mais como um mimo pra mim. Pra eu ficar animado de escrever as coisas que eu preciso escrever e tirar os projetos do papel. Eu queria, inclusive, há muito tempo eu vi um vídeo do Unboxing Therapy. Esse teclado. Uhum. Desse estilo, né? Uhum. Existem várias empresas que fizeram isso depois daqui, primeira Kickstarter. Na verdade, hoje em dia, essa aqui reina meio soberana, sabia? Eu não sei se as que já faziam fecharam. Nossa, essa é da primeira. Só que no final das compras eu fiquei tipo, não vou comprar esse aqui agora porque não é uma prioridade pra mim. Seria só um mimo mesmo, igual o Roland falou. E foi legal você comprar, porque eu posso testar e ver se não é uma merda, ou se é bom. Eu já usei um pouco, eu gostei bastante, vou te mostrar várias coisas que são interessantes. Como ele é um teclado mecânico, né, tem essa experiência aqui do som e tal, os teclados que são de perfil mais baixinho, eles são gostosos de digitar, tipo aquele da Apple menorzinho, né, o Magic Keyboard e tal, ele é bom. Mas eu acho que pra quem vai escrever por muito tempo, essa é uma experiência mais interessante, entendeu? É mais gostoso, mais confortável, ele vende também a... Posso dar uma testadinha? Barrinha. Aham, lógico. Deixa eu ver como é que é. Eu já digitei máquina de escrever. Ele tem o feeling, principalmente pelo formato das teclinhas, bem legal. Né? Só que ele não é pesado, né? Que máquina de escrever é pesado, velho. De volta. Os cara, a galera que redigia em máquina de escrever, era bom, mano. Era bom. Tu pega essa galera hoje em dia, o cara faz assim com o dedo, cresce um bíceps aqui, mano. É verdade. Cara, mas eu vou te falar uma parada, Rolandinho. Eu queria te parabenizar pela compra, porque que produto bem construído, bem feito, e bonito, né, velho. E existem versões deles que não estavam disponíveis, não sei se foi uma versão... Tem versão com LED. Eu via com LED, é bem mais barato e de outra marca. Não, tem dessa marca também, se você procurar na internet. Hoje em dia, na Amazon, qualquer lugar que você for, não tem nem as coloridas. Tem a branca, tem aquele tipo verde menta, sabe? Bem nostálgico. Tipo bem... de plástico de máquina de escrever mesmo, antiga. Então, assim, tinham versões que eu achava que são até mais bonitas do que essa preta. Eu queria a branca, na verdade, e não tinha. Não só o visual, como também algumas ferramentas de máquina de escrever, né? Isso aqui é a roda de você girar o papel. E também que roda a página, né? Roda a página, aqui pula a página, pula a linha, né? Sim, lógico, você tem o Enter aqui que também pula a linha. É. Mas aqui é a experiência de você estar digitando, né, ó, está aqui. É muito da hora, velho. É interessante, né? Divertido. Eu achei bem legal. E ela funciona não só por Bluetooth no iOS e no Android, como você também pode ligar no seu PC, né? Você pode ligar por cabo em todos os dispositivos, iOS, Android, tal, por cabo também. E por Bluetooth ela funciona. Se o seu computador tiver Bluetooth, funciona por Bluetooth também, mas funciona em qualquer coisa. Ela tem uma bateria interna, né? Tem bateria, você pode levar no Starbucks pra digitar e tirar uma onda. Mas o que é interessante aqui, que eu queria mostrar pra galera, é que aqui, ó. Então aqui você liga, ela tá pro USB, e aí tem... os perfis do Bluetooth, tá vendo? Como eu só sinquei um Bluetooth, produto, né? Então ela só liga aqui. Mas você pode sincar até três coisas ao mesmo tempo. Então, por exemplo, o seu computador, seu notebook, o seu iPad e alguma outra coisa. Então, aí você tá usando no iPad, você quer trocar pro computador, você só aperta aqui, ele já troca. Exatamente. Então, adoro esse tecladinho do iPad. Eu tenho esse iPad aqui, é a mesma coisa aqui do Rola. E eu adoro esse tecladinho, porque ele tem um... ele não é um touchzinho de borracha escroto, né? Ele tem uma profundidade, ele é um tecidinho. Mas, velho, realmente, acho que por muito tempo, né? Aqui tende a te dar uma
uma tendinitezinha, porque você tem que você deixa o peso todo no... Eu apoio no barrigão assim, ó, Rolandinho. É, eu também faço isso. Apoio no barrigão aqui, ó, fica assim, ó. Ele tem esse espaço aqui pra você colocar um tablet qualquer, ou seu celular, né? Você pode, tipo, beleza, bonitinho, certo? Mini. Pode deixar assim também. Você também pode deixar o seu iPad aqui, ou outro tablet. E ele, inclusive, o que eu achei muito bom, é que ele entra... Com a capinha. Com a capinha. Tá bonito isso aí, hein? Legal, né? Só de você colocar já tá bonito. Dá um alt tab. Funciona alt tab, tá tudo aqui direitinho, né? Interessante que assim, né? Isso é um aplicativo, né? Um aplicativo que simula, você pode usar sem isso aqui, não é da mesma marca. Só uma brincadeirinha aqui pra, sim, simular a experiência de estar digitando. Então você tá aqui, né? Tipo assim. Fora da caixa. Um projeto. Muito bacana. Muito bacana. Tem acentuação? Lógico que, ó, meu amigo. Só que é modelo inglês, que é o que você gosta, né? O problema que eu tô tendo é que é muito alto. Você viu a altura do meu teclado? Meu teclado é na mesa. É, tem que acostumar, exatamente. Muito alto. Mas é pra tentar simular. Lógico, os botões são altos também, né? Simulando a experiência de usar uma máquina de escrever. Achei bacana isso aqui, porque, por exemplo, você entra aqui em fb.gg/damianizando. Ou damianizando.live. Ou damiani.live. Você escolhe como você quer acessar. Quero ver todas as lives que o Damiani fez, todo o conteúdo incrível que ele posta nas redes sociais. Dele. Você abre aqui, Rolandinho, e você vê. E você gira. Tudo que o Damiani fez aqui, só girando a rodinha. Pô, posso te falar uma coisa? Pode falar. Paguei um pau, achei um produto muito irado, mas eu não acho que ele vale o valor dele. Custa mais de $200. Exorbitante. É meio exorbitante. Eu pagaria $100 nisso aqui, no máximo. Sim, eu concordo, ó. O negócio é assim, metade do valor, eu acho, é pelo que ele faz. Tipo assim, é um teclado bom, é gostoso de digitar, você vai ter uma experiência de digitação diferente e tal. A outra metade é por ser hipster bonito, vai ficar legal uma peça de decoração na sua mesa, entendeu? É, porque por esse valor que você paga nesse teclado, você compra um teclado absurdo, Logitech absurdo, lógico. Mecânico sem fio, lógico, gamer, tem que fazer, compra, todas as LEDs. Mas assim, é um produto que, tipo, a construção dele é... Não, é um produto bom. Grosseira de foda, tá ligado? Tipo, ela é um produto bom. Muito pesado, tipo, bem construído, legal. Aqui deve ser a bateria, né? Caso estrague, você pode trocar. Um pezinho de silicone bom também, que não escorrega nem nada. É simples, ele não faz nada demais, não, é gente. É ferro, né, mano? É aço escovado. É, bem feito. Não é plástico, né? Ele é todo de ferro, assim, de metal. Rolandinho, pega isso aqui agora. Pega esse USB e liga lá no meu PC. Abre a verdadeira máquina de escrever digital, a primeira de todas. Bloco de notas, cara. Olá, fora da caixa. Somos hipsters. É isso, gente. Ela digita, é incrível, tá bom? Ó. Dá pra jogar LOL na máquina de escrever. Não é um produto que eu recomendo. Eu acho que é bem específico pra quem quer escrever, mas é interessante... Pra quem quer ser estiloso. É, e é interessante você ver que tem empresas lá fora fazendo produtos até que simulam uma máquina de escrever, né? Eu acho que isso é um produto de começar uma conversa. Você aí, jovem hipster, vai no Starbucks com seu iPad trabalhar, né? E aí você vê que tem a morena, né? Ou a loura, ou seja o que for. E você vê que ela tá sempre no horário que você tá lá, ela passa lá pra comprar um café. E você não tem como falar com ela, porque você não tem... E aí você vê que ela meio que parece que tem os gostos similares aos seus. Que ela tá no Starbucks. Que ela tá no Starbucks e ela leva os aparelhos todos dela da época. Você pode não ter certeza nem da sexualidade dela, mas uma certeza você tem. Ela é uma hipster. Vou comprar esse produto aqui porque eu sou um cara hipster, eu vou ficar estiloso e eu vou me destacar no Starbucks. Um olho gruda no frappé e o outro já vai acompanhando a máquina aqui no canto. O cara está ditando metade um iPad, metade um futuro com o passado. Esse cara é muito retrô, eu tenho que falar com ele. Aí ela escuta esses barulhos. Ela fica assim, ó. Oi, gata. Tudo bem? Estou escrevendo um novo roteiro da minha mini ultra short series. Websérie. Websérie que jamais será publicado, porque na verdade eu não tenho talento, eu só compro coisas caras e venho no Starbucks. Você é tão indie, sua mesada deve ser irada. Você é tão indie. Nossa, me beija, André. Você sabia que os screenplays da New York Film Academy são todos escritos em máquinas como essa? Você sabia que o Starbucks tem fórmulas de bebidas secretas? E que se você fica amigo do barista, você pode pedir coisas que você só acha em lugares obscuros da internet? Era tudo o que eu estava procurando. Um homem com uma mesada muito absurda. E que sabe os frappés especiais do Starbucks de cor. De 0 a 10, eu dou pra esse teclado
7 frappês e meio. Sendo 10, o super frappé com cobertura extra, secreto, de menta, que você tem que pedir e não tá no cardápio. Uhum. E 0, o café passado normal, que custa 50 centavos eu da sua casa. Eu comprei esse teclado um mocha branco. Eu acho que tá bom. Gente, não dá pra recomendar o produto, tá? Ele é muito interessante, caríssimo pelo que ele faz. Lógico que tem opções bem mais baratas, vão fazer coisas semelhantes, você não precisa disso. Mas é um item de decoração também, é uma coisa interessante, aí a gente quis trazer aqui pra vocês. E é isso. E eu tô querendo pedir um Starbucks no delivery agora. Eu acho que o Damien vai jogar LOL nesse teclado. Vai ser incrível. Vai ser agora.